Boa tarde, sejam bem-vindos todos e todas. Estamos esperando, faltam 3 minutos, estamos aguardando o nosso convidado, que está lá na vinícola no Piemonte e vai estar aqui com a gente. Daqui a pouquinho, tá entrando também. Eu devo dizer para vocês, quem estiver me ouvindo, porque aqui nessa plataforma eu estou sentindo saudades do Google Meet, porque a gente parecia que estava numa grande reunião. Eu via e falava com todos aqui, só os recadinhos que vocês escrevem. E se tem uma palavra que italiano conhece, é saudade. Porque todo jogador, né, os nossos melhores jogadores vão jogar lá na Itália, e quando eles querem vir embora para o Brasil, eles começam a falar que estão com saudade. Então, italiano é meio preocupado com o que é saudade. Parece uma doença, assim. A saudade é sempre a justificativa para ir embora. Saudade do Brasil. Bom, hoje nós vamos falar sobre o Piemonte. É uma região no noroeste da Itália. Faz divisa com a França, com a Suíça. E é uma região muito importante nas regiões produtoras da Itália. Ela é comparável em importância dos seus vinhos com a produção do Nebbiolo, do Barolo e do Barbaresco. E hoje estou aqui com Barbaresco, que é feito 100% da uva Nebbiolo. Ela é, então, comparável com a Borgonha, em termos de importância. Dos dois vinhos mais elegantes, dos vinhos tintos mais elegantes do mundo, nós temos o Pinot Noir, que essa noite nós vamos chamar de Pinot Nero, porque Noir é negro, então negro em italiano é nero, lá no Piemonte. Boa tarde, Robson, bem-vindos. Lá no Piemonte, então, a Pinot Noir é chamada Pinot Nero. Então, o nosso produtor, ele só produz. Só tem duas castas internacionais, que é a Chardonnay e a Pinot Nero, e as outras são todas castas autóctonas italianas, nativas italianas. Então, hoje nós vamos conhecer as castas mais importantes do Piemonte em uvas tintas, e uma uva branca também, que era uma uva. Que estava perdida, eles estão recuperando, é uma DOC, denominação de origem controlada, a Anacheta. O Marco Capra tem esse vinho, muito interessante, eu adoro. Na minha cantina, porque cantina em italiano quer dizer tanto lugar onde faz vinho, hoje o Marco Capra vai se encontrar com a gente da cantina dele lá na Itália. Então, vinícola em italiano é cantina, mas cantina também é a nossa despensa, onde a gente guarda as coisas, guarda, no caso da Itália, os vinhos, as conservas. E cantina também é onde a gente guarda o vinho. Normalmente, ela é no subterrâneo da casa. Então. Acho que nós podemos abrir para o nosso convidado, tá aí? Já são 5:02, os italianos são muito pontuais. Ciao, Marílio, benvenuto.
Ciao Marco Capra, buonasera. Buonasera, buonasera a voi. Come va? Buonasera, bene, grazie. Voglio ringraziarti tantissimo di aver accettato il nostro invito di essere con noi questa sera. Grazie. Grazie a voi della possibilità che mi date sia a te e anche la casa editrice e tutto il Brasile, visto che per me è la prima volta che mi collego Ah, con il Brasile. La mia bene. prima esperienza. Bene, grazie. O Marco está nos dizendo, ele está agradecendo, está dizendo que está agradecendo também a editora Scott, que está nos ajudando a colocar online no YouTube, já que vocês são quase 150 inscritos. E o Marco Capra disse que é a primeira vez que ele está falando com o Brasil, mesmo que seja online. Então, ele está dando um alô para todo mundo. E o Marco Capra é um produtor de vinhos no Piemonte. Ele está falando direto lá da cantina. E agora eu vou perguntar para ele, porque vocês estão vendo aquelas luzes lá atrás? Eu vou perguntar para ele onde é que ele está, porque parece que está passando até um carro ali, tem uma estrada. Marco, cosa c'è da dietro da te? Sembra que c'è una strada, c'è una macchina, ci sono. Cosa ci sono quelle luci là da dietro? Dove sei tu Diciamo che adesso? Racconta per noi. ho scelto di mettermi sul terrazzo della cantina, così c'è la possibilità di farvi vedere, anche se in notturna, le Langhe e il Monferrato. Sono i due territori tipici del Piemonte Wow! vinicolo, i più famosi, sicuramente i più famosi del Piemonte, anche a livello mondiale. Penso Eh sì, che oggi siamo wow! in diretta col Brasile, vuol dire che anche in Brasile sanno cosa sono le Langhe e il Monferrato, e questo mi fa molto piacere. Siamo alla grande questa sera. O Marco está nos dizendo, eu perguntei para ele onde que ele está, ele está no terraço da vinícola dele, e ele está nos contando que ele escolheu de estar lá no terraço, porque atrás dele vocês vão ver dois territórios, que são dois territórios importantíssimos para o Piemonte, mas não só para o Piemonte, como para todo mundo na área vinícola, que é a Langhe e o Monferrato. Então, são duas regiões vinícolas que está uma à esquerda, outra à direita. Ele vai fazer a gente compreender a importância disso. Questo è luce a Dietro, sinistra, sì, c'è a sinistra. sì, allora qui siamo. Il paese che vedete dietro è un paese Canelli, che è un paese confinante dove ho l'azienda. L'azienda nostra è situata a Santo Stefano Belbo, questo comune nella provincia di Cuneo, uno degli ultimi è l'ultimo comune della provincia. E poi il paese che vedete alle mie spalle è Canelli, che è inizia questa nuova provincia, questa nuova regione viticola, che sono, diciamo, inizia il Monferrato, le Langhe Astigiane, siamo sui Un confini del. attimino, un attimino. La mia memoria non è così grande. Dopo ripartiamo di là, mi lascia tradurre per loro. Fermati. O Marco sta nos falando che atrás dele tem Canelli, paese na Itália, é uma cidadezinha, gente. Então é uma cidadezinha ali, quase uma currutela para nós, porque são todos pequenininhos. Se chama Canelli. E ele está falando de Santo Stefano Belbo, o comune dele é Santo Stefano Belbo. E aí, quando eu parei, pedi para ele, Fermo, para aí, por favor, é porque ele ia começar a explicar que a divisa Canelli é a divisa entre a Langa e o Monferrato. Mas la Langa e il Monferrato, nós abbiamo na mapa. Tu ti racconta fra um pouco per noi com la mapa, que così si capisce meglio? Nós temos um mapa da Langa e do Monferrato. Quer dizer, para mim está sendo uma surpresa, eu não esperava que o Marco tinha atrás dele esse panorama. Primeiro na surpresa, porque eu não me aspettavo que tu eri lì in quella posizione, que c'era. Siamo dentro alla mappa.
Wow. L'ho scelto proprio apposta, visto che è una bella serata a livello di luce. Wow, E allora ho detto che mi faccio fantastico. vedere proprio le Langhe del Monferrato in diretta live. Wow. Uau! Ele falou que escolheu isso aí porque realmente ele tem uma boa luz na terraça dele e ele achou que era bom para vocês verem o que que é a Langhe Monferrato. Eu acho que mais didático é impossível. Devo dizer para vocês que eu ainda não conheço a vinícola do Marco, muito embora eu conheça muito bem o Piemonte, mas o Marco nós nos conhecemos, eu o conheci no Vinitaly, que é a maior feira de vinhos da Itália. E eu fui apresentada para ele por um expert em azeite de oliva, que é um amigo dele, também se chama Marco, e me apaixonei pelos vinhos dele. E aí, nós começamos uma amizade enológica, igual a nossa. E estou contando a Loro que não sono mai andata nella tua cantina. Perché noi ci siamo conosciuti a Vinitaly, mi hai presentato tu un tuo amico che è esperto da olio, e mi sono affascinata dai tuoi vini e lì abbiamo iniziato questa amicizia vitivinicola, diciamo così. Sì, devo dire che mi sono passati già qualche anno, 3 o 4 anni ormai, forse anche di più. Sì, circa 4 anni, 4 anni. esatto, sì. Al Vinitaly, e effettivamente questo è un motivo per invitarti in azienda, sia te che tutte queste persone che ci stanno guardando, che se capitano in Piemonte mi farebbe molto piacere, sono tutti i miei ospiti in azienda per assaggiare qualche bottiglia di vino e mangiare i piatti Wow! del territorio. O Marco está convidando a todos, ele está confirmando que nós nos conhecemos há 4 anos, cerca de 4 anos na Vinitaly. E por isso que é importante a gente frequentar feiras, porque nas feiras a gente tem uma oportunidade de conhecer os produtores, conhecer além do produto deles, conhecer os produtores. E ele está convidando a mim e a todos vocês que estão assistindo para fazer uma visita na vinícola dele do Piemonte, experimentar algum dos vinhos que ele vai apresentar essa noite de lá, os slides, e experimentar qualquer comida local, que é uma cozinha muito rica do Piemonte. Vamos começar com os slides, então. Tem umas pessoas que estão me escrevendo aqui que estão com dificuldades de acessar. Só um minutinho que eu vou mandar o link para elas novamente. Carla, você pode fazer o favor de me mandar o link de acesso? Ci sono qualquer pessoa que não está riuscendo a colegar-se, sim. Me estão escrevendo com a um atimino. Vai Scusa. tranquillo, tanto non ho fretta. Ele está me dizendo para ficar tranquila que ele não está com pressa. Na Itália são 10 horas da noite agora. Nós estamos com a diferença de 5 horas de fuso. Per noi sono le 5 di pomeriggio. Ok, le E quali? Le 10 da di no... sera. sì, da noi c'è ancora luce. Na Itália, gente, agora faz um calor. O Marco, hoje nós falamos mais cedo, ele estava com calor de 30 e tantos graus e aquele calor úmido. Marco, que vino ce l'hai tu questa sera? Che vino Ma io c'è? questa sera, visto che tu bevi Barbaresco, ho pensato di portare il mio Nebbiolo, che è sempre Questo anche caldo? Ah, bene, bravo. fa molto, è Sì. molto caldo, però l'ho messo al fresco e sono contento di bere il Nebbiolo, che è uno dei vini dell'azienda che ci tengo di più, è un vino che è dedicato a mio figlio. Dunque, per me è uno dei vini più importanti per quanto riguarda sia l'affetto che la qualità.
O Marco está nos dizendo que ele também, eu perguntei para ele, né, que vinho que ele está tomando, ele falou, porque eu achei que ele ia tomar, está tomando um vinho branco ou um espumante, ele está tomando um Nebbiolo, que ele é um vinho que ele fez dedicado para o filho dele, e ele disse que para ele é um vinho que é muito importante, seja porque é o Nebbiolo, mas porque é o vinho que ele fez dedicado para o filho dele. Como se chama ele, o vinho, il Nebbiolo? Il Nebbiolo si chiama Testa in Visca. Testanvisca. È È difficile. dialetto? Esatto. Si dice in italiano tradotto testa accesa. Testa accesa. Sì, accesa, La sì. testa calda, non Allora so. lui sarà molto intelligente, molto sveglio. Fa arrabbiare tanto. Eu estou perguntando para ele, porque eu pedi para ele no começo da transmissão que ele não falasse dialeto comigo, porque a Itália é muito complexa, seja nos vinhos, seja na comida, seja na linguagem, porque a Itália é um país jovem, que como país tem cento e poucos anos que os vários reinos se reuniram. Então, perguntei para ele, está escrito em dialeto, Testa Testanvis. Anvisca. Testanvinska, que aí ele traduziu, tá no dialeto piemontese? É dialeto piemontese? Esatto, un dialetto proprio locale qua del territorio. Allora non è nemmeno piemontese, è da. Sì, diciamo che il Piemonte ha tanti dialetti, dunque in questa zona qua magari ci sono delle terminologie che si usano in questa area, tra virgolette, si cambia già da paese a paese. Dunque ci sono parole che da un paese all'altro cambiano, che con lo stesso diciamo c'è lo stesso significato detto in due modi diversi. Gente, pensa só, o Marco está nos dizendo, eu perguntei se era dialeto piemontês, ele disse não, que é o dialeto da cidade, da comune ali perto, e que de comune, para vocês imaginarem como é que é a diversidade da Itália, a língua reflete a diversidade do país. De comune para comune muda o dialeto. Então ele me explicou que Testanvisca em italiano, mudando, traduzindo do dialeto local para o italiano, é testa accesa. Esatto, testa. Testa accesa, che quer dizer muito esperto. Aí eu perguntei para ele se queria dizer que ele era muito. Falei, então ele é muito inteligente? Ele falou, não, ele é aquele que te passa raiva o tempo inteiro. Não é só la testa que é accesa, Laura, é tutto. No, è proprio testa dura. Testa dura, cabeça dura. Vamos Esatto. começar então, colocando os slides e vamos começar a nossa viagem agradável dessa noite. E o que me encantou lá no Vinitaly, quando ti ho conosciuta, é porque hai fatto questi due vini per i tuoi figli. Estou dizendo para ele que eu me encantei também, além da qualidade dos vinhos, essa história dele ter feito, porque ele tem esse vinho, o Nebbiolo, que ele fez em homenagem ao filho, e o Sei Tremenda, que é o espumante, que é pela tua filha, justo? Esatto. Daqui a pouco nós vamos ver as fotografias. Eu fiz os slides e nós vamos ter todos os vinhos aqui. E o Marco vai poder nos contar um pouquinho do método de vinificação, de como é o cultivo no vinhedo. E nós vamos procurar entender porque viralizou um mapa da Itália que é quase uma fake news, porque a gente resumir a Itália em 20 uvas. A Itália tem 800, então só hoje nós vamos falar em 7. Estou dicendo a loro que nós andiamo a capire tutti i vigneti che c'è in questa zona, perché per la gente capire quanti vigneti ci sono in Italia, c'è la marea di vigneti diversi che ci sono, va bene? Allora, sì. Inizio, ok. Bene, esse é o nosso convidado, então, Marco Capra, que está lá. Quem quiser acessar e dar uma olhadinha para ver de onde ele está falando agora, ele está lá em Santo Stefano Belbo,
Ele disse que é quase na divisa de Cuneo. Cuneo é uma. Cuneo è una regione? No, Cuneo è la regione è il Piemonte. Sì, Cuneo è il stato è il una Piemonte. provincia. Una provincia, dunque, una città, una delle città più grandi del nostro territorio, perché È comunque qua, è qua, Torino, sì. c'è Torino che è la capitale di tutto il Piemonte. Dunque, Sì. Torino è come dire la capitale, come Milano per la Lombardia. Poi ci sono. Sim, é Cuneo, ele está nos explicando que é a sede de uma região metropolitana, mas são cidades sempre muito pequenas ali no Piemonte. Ele está nos explicando que Turim é a capital do Piemonte, que é o estado. Seria como o estado de Goiás, a capital é Goiânia, então é a capital. Esatto. E Santo Stefano Belbo è questo comune nella provincia di Cuneo, dunque in questa regione di Cuneo, e soprattutto una delle regioni, diciamo uno dei nomi che va a parlare maggiore in questo momento per un discorso enogastronomico sono le Langhe. Le Langhe e Ok. Santo Stefano fa parte di questi comuni delle Langhe. Ah, o Marco está nos dizendo então que Santo Stefano é um comune. Quanti abitanti sono a Santo Stefano, Marco? Santo Stefano Belbo sono circa 4.500-5.000 abitanti, un comune con una varia estensione viticola, perché sono in circa vitati 1.100 ettari di vigne, dunque è un comune abbastanza importante, soprattutto per quanto riguarda la varietà del Moscato d'Asti, che è una delle varietà più coltivate in Piemonte e soprattutto nel comune di Santo Stefano, è un'uva che fa da protagonista. Capito. Ele está nos dizendo que Santo Stefano tem de 4.500 a 5 mil habitantes, então os comunes, para vocês terem uma ideia, Barolo também é assim, é essa mesmo número de habitantes, cerca de 5 mil. E ele está nos dizendo então que Santo Stefano Belbo já está na região da Langa. E é uma região vitivinícola muito importante e uma das expressões também muito importantes desse território, que vocês vão ver que ele também produz. Eu vi no YouTube um documentário sobre o moscato que o Marco produz. Estou contando a Loro que eu vi isto antes no YouTube, um documentário sobre o moscato, a Grazie, sì. importância que tem o moscato. Che parliamo infine di questa puntata. No finalzinho, è l'ultimo vinho dessa noite sobre o qual nós vamos falar, è o moscato che o Marco produz, che è un moscato molto importante, è un vinho moscato molto importante. Vocês viram a cara di alegria che ele ficou, che è a menina dos olhos dele também. Estou dizendo que se fa vedere che il moscato è davvero importante per te, che si vede la felicità in faccia quando parli del tuo moscato. Eh sì, diciamo l'economia del territorio è molto basata su questo prodotto, che lo vedo molto, secondo me, uno dei prodotti più interessanti a livello mondiale per quanto riguarda i vini dolci, dunque i vini Sì. aromatici. Ele está dizendo que para a região dele é um vinho muito importante. Ele acha que a nível mundial também é um dos vinhos aromáticos doces mais importantes. E é mesmo. É um peccato, Marco, que per noi, porque ele mosca. Aspetta, volta por favor no slides. Um peccato que arriva per noi, il moscato si deve bere fresco, appena fatto. E Sì. la difficoltà è che quando arriva è difficile trovare uno che è appena fatto. Sto dizendo che a difficoltà è con o moscato d'Asti, che a gente deveria tomare ele no ano, no massimo no ano seguinte che ele foi feito, mas che per noi già chega
Não tão novo. Bom, sì, dimmi. Volevo solo interromperti per dire solo una cosa. In realtà il moscato va bevuto fresco per delle caratteristiche che tutti conosciamo, dunque un vino molto floreale, fruttato fresco. Ma devo dire che anche bevuto di qualche anno ha Sì. delle caratteristiche, sì, questa è una cosa che è nata negli ultimi anni. Però Cambia un questo non avevo mai po' sentito, sì. il prodotto. Sì, ma è molto interessante questa cosa qua, perché anch'io mi sono avvicinato a bere un moscato vecchio, vecchio, diciamo, di qualche anno, Sì. solo negli ultimi 2 o 3 anni. Prima pensavo anch'io che dovevamo berlo solo fresco, Fresco, sì. invece in realtà bevuto anche di qualche anno ha delle performance molto importanti, diciamo, delle caratteristiche molto importanti. E una cosa che ho notato, secondo me, sul moscato acquista una complessità molto più interessante. Dunque va a colpire un pubblico di intenditori che vanno a cercare Bene. sfumature che sul prodotto fresco non si trovano. Ho capito. O Marcos está me dizendo uma coisa que para mim é absoluta novidade. Nós já vamos começando a aprender com o Marco essa noite, então. Iniciamos a imparar e conter com queste cose. No, questo Ele está me. Sim? è importantissimo, questa cosa qua. Sim, molto. Não havemos mais sentido. Eu nunca tinha ouvido isso. E o Marco que eu dizia, que é um pecado que no Brasil chega para nós o moscato d'Asti, não chega tão fresco, porque o que a gente sabe é que moscato tem que beber fresco, no máximo no ano seguinte da safra. Mas ele está me dizendo que há uns 3 anos atrás ficou sabendo que também o moscato, com algum tempo de garrafa, ele é interessante porque ele vai desenvolver aromas mais complexos. Isso para, então, pessoas que compreendem melhor o vinho para que possam compreender a complexidade desse vinho evoluído. E eu não sapevo adesso vado cercare o Moscato Vecchio qui in Brasile. No, se trovi un prodotto di qualità, anche bevuto di qualche anno, è molto, molto, molto interessante. Però. Prende un po' questo sentore un po' di geranio nel profumo, ma è veramente, veramente buono. Ele está dizendo então que ele vai desenvolver aromas terciários de flores de gerânio, então que é muito interessante. Então, uma experiência aí para quem encontrar então um moscato com uma safra mais antiga, com quanti anni? 3, 4? Guarda, l'altra volta abbiamo bevuto un moscato del 96, che era il primo moscato che abbiamo Però, fatto. Era davvero? un moscato che è un po' complesso sicuramente, però non Wow. aveva perso il perlage, dunque era rimasto ancora con questo perlage molto fine ed elegante, e i profumi si sono svaniti, non sono i classici che si vanno a sentire tutti i Erano giorni, sviluppati, sì. però mi ha dato tantissime emozioni. Dunque, questa cosa qui mi ha ancora caricato ancora di più su questi prodotti anche di qualche anno di cantina. Uau, mi ha incuriosito. O Marco Ah. está nos dizendo, eu perguntei quantos anos que a gente deveria procurar esse moscato, então já um pouco envelhecido. Ele está dizendo que ele tomou de 1996, que ainda tinha o perlage e que emocionou muito a ele pelos aromas evoluídos que ele apresentava. Foi uma emoção para ele, imagina, gente, uma emoção para um produtor. Imagina para nós, né? Bem, vamos situar de onde nós estamos falando hoje. Então, eu estava dizendo para vocês, nós estamos no Piemonte. Por favor, o mapa. Tá Passei. difícil desse mapa parar aqui. Quero mostrar para vocês que nós estamos no noroeste da Itália, já na divisa com a França, com a Suíça. Então, nós estamos ali no cantinho da bota, lá em cima. Então, aí agora nós vamos ver no próximo slide a capital do Piemonte, que é Turim. Questa è Torino, em italiano Torino. Questa è la mole antonelliana, dunque questo è il monumento, diciamo, la cartella più, il monumento più importante di Torino, dove si riconosce Torino da tutti gli angoli.
Ele está dizendo que esta é a mola antoniana. Antoniana, justo? Sì, Antonella, sì. Antonelliana. E poi dietro ti vedono le Alpi, che è uno, diciamo, anche delle caratteristiche del territorio piemontese. E atrás ele está falando que estão os Alpes, e é por isso que o Piemonte se chama Piemonte, quer dizer ao pé dos Alpes, a piede delle Alpi, giusto? E Esatto, Piemonte perfetto. vuole dire questo. E Esatto. a Mola Antonelliana é um monumento, esse edifício que vocês veem mais alto aí, é um símbolo de Turim, que foi uma capital industrial muito importante, sede da Fiat. E na Mola tem todos os anos um festival de cinema muito importante. Sono stata al Festival da Cinema 2 anni fa, Ah. nella Mola Antonelliana, sì. E se è andata a Torino, non sei venuta nelle Langhe. È cara, non si può fare tutto. No, sì, non si può venire a Torino No, come ma arriva, lascia che l'emergenza sarà passata che io torno. Ele está falando, mas eu fui em Torino, fui na Langa, perché quanti chilometri ti sono da Torino fino alla Langa? da Torino a Santo Stefano, diciamo dove c'è l'azienda, sono circa una novantina di chilometri. Va bene, E invece sì. alle porte delle Langhe, 50 chilometri, si inizia a entrare nel territorio delle Langhe. Olha o Dalla tanto que é pertinho. Ele está dizendo que até a vinícola dele, a Santo Stefano, são 90 quilômetros, mas para começar a entrar no território da Langa, porque quando o italiano fala Langa, parece que, sabe, tem uma coisa doce na boca, Langa, não é vero? Estou dizendo que quando parlate Langa, sembra que c'è qualcosa doce, não é vero? E per arrivare alla Langa, Saranus. São só 50 quilômetros, é muito perto de Turim, então é muito fácil de visitar e é um território belíssimo. Bom. adesso chiedo solo l'aiuto un attimo a mia figlia se mi attacca il computer. Va bene, finché lei ti aiuta, Sì? fa vedere quella lì, perché sono curiosa, è per lei che ha fatto sei tremenda? Sì. Si può Benissimo. vedere? E aspetta, puoi venire È tante cose. timida, lei? Sì, Ele adesso está pedindo um la tempinho chiamo. para a filha dele, que vai ajudar ele a colocar o cabo no computador. O que que seria da gente sem os filhos que ajuda? Eu pedi para ver a filha dele. Tchau! Tchau da Brasile! E lei è Piacere! questa sei tremenda. Ah, piacere, cara! È un grande piacere conoscerti perché io conoscevo il vino che il tuo papà ha fatto per te. Eh? Sei Grazie. bellissima, complimenti. Sono le prime interviste anche per lei. Ciao, Ma un bacio dal Brasile. saluto mille. Ciao. Ciao, un abbraccio forte al Brasile. Avresti fatto al Brasile. Ciao. Grazie. Ciao, un abbraccio. Eu pedi para ele se ele podia deixar a gente ver a filha dele, porque é tão bonita a história do Marco com esse vinho que ele já nos falou, o Nebbiolo, e depois o espumante método clássico que ele fez para a filha dele, que ele chamou Sei Tremenda. Sei Tremenda em italiano seria dizer você é danada. Quando a gente tem uma menina muito linda, viram que linda a filha dele, muito esperta, aí a gente fala, você é danada. Sei Tremenda seria uma coisa assim meio inteligente, meio custosa, meio. Assim, mas grazie di questo piacere, questo regalo, sono davvero emozionata. Grazie mille. Adesso arriva anche il mio secondo bimbo, perché visto che è arrivato la prima, ti presento anche il secondo. Allora, ciao! Ciao da Brasile! Ciao a tutti. Ciao a tutti! Ciao, un piacere! E questo, Marco, ti racconta un po' di voi italiani, perché voi siete così con la famiglia, questo ti fa vedere anche una cosa molto italiana. Grazie per questo, ti ringraziamo tantissimo. Sto dizendo per Marco, agradecendo a ele per mostrare a famiglia. Ciao!
Porque os produtores são assim: você chega na vinícola, consegue falar com o produtor e ele está ali com a família. Vocês viram? Ele está na casa dele, os filhos estão ali em volta e é onde ele tem o vinhedo, está lá atrás. Bom, mas agora vamos continuar aqui um pouquinho, porque senão já tem meia hora. Sono mezzo, abbiamo solo mezz'ora, dobbiamo Ah, correre. vai, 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 andiamo. Io vado a parlare un po' per fare la gente capire un po' della piramide dei vini italiani, va bene? Così parli in portoghese e poi tu spiega per noi quando andiamo a vedere i tuoi vini, che ci sono la DOC e la DOCG, va bene? Perfetto, ok. E no Piemonte, nós não temos IGT, Indicação Geográfica Típica. No Piemonte, nós só vamos ter denominação de origem controlada e denominação de origem controlada e garantida. Os vinhos do Marco ou são DOC, ou são DOCG. E na Itália é diferente do Brasil. Porque, do Brasil, do Novo Mundo, no Chile, de qualquer lugar do Novo Mundo, porque se a gente pega aqui no Chile um rótulo que está escrito reserva, isso depende do produtor. Agora, lá na Itália, não. A legislação vai prever tudo, seja na DOC, seja na DOCG, seja na IGT. Que tipo de vinhedo pode ser plantado dentro daquela região delimitada? Ele não pode chegar ali em Santo Stefano e falar: ah, eu vou plantar, não sei, vou plantar. Ele pode plantar as castas que são autorizadas, ele não pode plantar que a cabeça dele está dizendo. Ele falou: vou plantar Taná aqui no Piemonte. Ele tem que ver se a legislação permite. Então, a lei mais restritiva vai ser a DOCG, que é só 5%, está no ápice da pirâmide. Depois vem a DOC com cerca de 40%, depois a IGT. Mas no Piemonte não tem IGT, só temos vinho de excelente qualidade, vinhos de guarda, a maioria. Vocês viram que até o Moscato d'Asti pode ser um vinho que dura mais de 10 anos. Estou pegando a loro, Marco, que tu não pode mettere nei vigneti il vitinho che ti pare, tu devi obbedire la disciplinare. Esatto, ci sono aree e DOCG che non si possono mettere dove uno vuole. Ecco. Nel senso, il Moscato d'Asti, che è una DOCG, è una, diciamo, non si può aumentare la superficie di piante di quelle attuali. C'è una piccola parte che viene eventualmente data per un beneficio, dunque di una posizione molto valida. Allora si può piantare moscato con delle varie autorizzazioni, oppure i vigneti sono questi e rimangono questi, cioè 10.000 ettari circa e rimangono 10.000 ettari da diversi anni. Si sono bloccati gli impianti. Ele está nos falando que não, eles não podem nem aumentar a superfície do vinhedo, por exemplo. O Moscato d'Asti são 10 mil hectares e não pode, já tem vários anos que está parado nesse tamanho, não pode aumentar. O Robson está nos perguntando o que que é IGT. IGT é Indicação Geográfica Típica. IGT nós vamos ter muito na Toscana com Super Tuscan, porque às vezes os produtores no Piemonte não existe IGT. Em alguns lugares os produtores preferem trabalhar com IGT ou então com esse mais abaixo da. Eu estou vendo aqui no Brasil vinhos de R$ 400, que é vinho da tábua. É um absurdo totale. Estou dizendo, Marco, que estou a beber e quase capito. Sim. Mas são produtores que, onde a legislação permite, que é o disciplinar, é a legislação, que eles façam isso. Então, eles, ao invés de produzir um DOC, um vinho DOC, um DOCG, eles optam por produzir um IGT ou até um vinho da távola, vinho de mesa, para eles terem uma margem maior
de liberdade para criar, porque vocês vão ver hoje com o Marco o tanto que o produtor ele fica engessado dentro da legislação. Ele tem que respeitar muito a legislação. Me hai capito, Marco? Voglio che traduco. L'ultima parte più o meno, però ho capito il discorso, dunque il discorso delle 10G, dell'IGT, questo Sì. qua l'ho capito e quello che hai detto è tutto giusto. Sì, grazie. Quello che ho capito. È perché da noi non ci sono queste disciplinari per la gente capire quanto difficile è produrre una DOCG, una DOC, non è vero? Sono tanti documenti che tu devi mandare al consorzio o vengono da te. Come è successo? Funziona così che praticamente vabbè, c'è una parte agricola dove ci sono dei controlli sul territorio, dunque sui vari appezzamenti dislocati nelle varie aree, dunque il Barolo, il Barbaresco, il Moscato d'Asti piuttosto che la Barbera, e questo per quanto riguarda la parte agricola. Per quanto riguarda la parte di cantina, vengono tutte le volte che uno fa una richiesta di imbottigliamento o di commercializzazione di questi vini, vengono a prelevare, dunque c'è un funzionario di questi enti che vengono prendono un campione, fanno le analisi sui prodotti e in base a quello danno l'autorizzazione per la vendita oppure non la danno. Bisogna avere tipicità allora. Sì, diciamo che è una tutela molto il territorio e poi dopo la cosa, secondo me, molto più la cosa più importante è quella di mantenere sotto questa protezione i vari vini. Così c'è un buonissimo controllo, dunque non ci sono pochissime frodi e pochissime sofisticazioni su questi prodotti. Diciamo che è una tutela di garanzia che funziona Ottimo, bene, secondo me. ótimo. O Marcos está nos dizendo que são dois tipos de fiscalização. Tem uma fiscalização agrícola sobre o vinhedo, nos vários locais, para acompanhar se o vinhedo está no distanciamento, se é o método de poda, de colheita que é previsto na lei. E também depois, quando ele vai colocar, depois é na vinícola, na cantina. Eu vou combinar com vocês agora que a partir de hoje a gente vai começar a falar cantina, vocês vão entender que é a vinícola. Vamos preparar para Valpolicella pela próxima lezione, porque vocês vão entender que são e que é Valpolicella quer dizer Vale das Muitas Cantinas. Então vamos começar com a cantina hoje. Então o Marco está nos dizendo que no segundo momento da fiscalização é dentro da cantina, quando ele vai colocar um produto em comercialização, o consórcio ou os vários, vocês lembram que na aula passada a Laureta nos falou sempre do consórcio do Chianti. O consórcio, então, é o órgão regulador. Eles vão até a cantina, a vinícola, e pegam amostras e fazem a análise para ver se o vinho está dentro da tipicidade do que se espera daquele vinho. Vamos andar mais rápido, porque senão, então vamos lá. Então a gente está ali, é nesse lugar, na cantina do Marco, nessa bela terraça que próximo, vamos. O Marco, Marco, voglio chiederti, quanti ettari sono la tua cantina? Allora, adesso attualmente coltiviamo 18 ettari che sono una parte di proprietà e una parte in conduzione che sono praticamente in affitto. Dunque affittiamo una parte di terreno e una parte di proprietà. Sono nei vari comuni del territorio, dunque Santo Stefano Belbo, Costigliole d'Asti, Rocchetta Palafea, Santo Stefano Roero e basta per il momento. Eu não vado recordar, eles estão me dizendo, eu não vou lembrar, vocês prestaram atenção nas localidades, que eu não vou lembrar todas essas aí, para repetir, perguntei quantos hectares que isso aí a vinícola possui, são 18 hectares, um pouco de propriedade deles, que a cantina já está na família, sono 70 anni che avete la cantina, la tua famiglia? Sì, ha iniziato il mio bisnonno e poi ha continuato il mio nonno per la commercializzazione delle damigiane, non so come, Sì, sai cosa? le da
Banalmente sono. Tanti non sanno cosa sono, e allora delle volte devo spiegare un po' più. Sì, no, ma devi spiegare per loro, sì, È un certo. contenitore da 54 litri, che era la misura standard che si usava in quelle, diciamo, per il trasporto di questo contenitore, diciamo, per il contenitore, ecco, era questo, c'era, diciamo, era un contenitore di trasporto da 54 litri, la diversità di oggi Si che si vendeva trasporta. al litro, giusto? Esatto, bravissima. E poi dopo io mi sono avvicinato al mondo dell'azienda agricola perché non ero molto bravo a scuola. E allora la cosa più... L'agricoltura accoglie tutti, no? Perché il lavoro in campagna accoglie tutti, e di lì è iniziata il mio lavoro e la mia passione, perché devo dire che la cosa che sono Bellissimo. più fortunato, io penso di essere stato a livello lavorativo super fortunato, perché faccio un lavoro che è il mio hobby. E allora questa cosa qua è bellissima. Io È una spero felicità, è vero. Sì. che tutti nella vita abbiano un lavoro che è il loro hobby. Che O così. Marco está nos dizendo que ele está contando a história da família, mas eu vou começar pelo fim. Ele está contando que ele não quis estudar, então ele foi trabalhar na cantina, que já era do bisavô dele. Ele tem a felicidade, ele está dizendo para vocês que ele deseja para todos que todos tenham a felicidade dele, porque ele não tem um trabalho, é a paixão dele, é o hobby dele. Então ele trabalha, ele deseja que para todos que o trabalho seja assim tão prazeroso, que traga tanta felicidade. Começou a cantina então com o bisavô dele, depois com o avô. E o avô vendia as damedianas. Damedianas, depois eu vou mandar uma foto para vocês no grupo. São os recipientes de vidro de 54 litros que os italianos, até bem pouco tempo, eles andavam, iam comprar o vinho assim, compra a litro, parecendo uma bomba de gasolina. Ci sono ancora le cantine che la gente viene a prelevare il vino con le damigiane. Sì, ci sono ancora. In questo periodo del Covid è stato uno di questi, forse si è incrementato tantissimo, perché la gente Però si è tornati in certe fasi indietro di qualche anno. Dunque, stando a che casa bello, sì. su queste cose qui, abbiamo visto che tanti venivano magari in cantina con un piccolo contenitore a prendere magari 10 litri di vino da bere con la famiglia, sì. Ele está dizendo que com o Covid eles voltaram atrás, porque os italianos estavam perdendo esse hábito de ir comprar na cantina a litro, porque aí você não compra garrafa de 750 ml, você compra o um litro. Isso é muito mais barato, você leva e eles levam para casa. Eles têm a maquininha, eu falei para vocês que a cantina é onde eles guardam também os vinhos em casa, e eles têm a máquina de engarrafar em casa. Então ele está falando que o Covid trouxe de volta esse hábito para os italianos de irem comprar 10 litros na cantina e embotelhar em casa. Que bella questa cosa, non sapevo. Bene, inizieremo a parlare allora di sei tremenda. Noi già abbiamo conosciuto la tua figliola. Esatto, sì, Tremenda è nata con la nascita di Elisabetta, dunque un prodotto, tra virgolette, nuovo per l'azienda, perché ha circa 10 anni anzi, ha 10 anni di storia, dunque uno degli ultimi prodotti che è nato. Pinot Nero e Chardonnay, come hai detto te, giustissimo, 70% Pinot Nero e 30% Chardonnay. Questo che andiamo a vedere, ci sono tutti i disegnini sull'etichetta, che sono gli hobby che ha avuto Elisabetta nei primi 3 anni. Ah, Dunque, che leggete. bello! E poi all'interno di ogni scatola mettiamo un gioco per bambini che spiega un po' tutto il percorso del vino, come si fa a fare vino. Ah, bellissimo! E questo è veramente bello. O Marco sta contando para gente que esse produto é novo, é um produto que tem 10 anos, é da idade da Elisabetta, que a gente conheceu agora há pouco, e que é 70% Pinot Nero.
Vamos falar Pinot Nero hoje, não mais Pinot Noir, Pinot Nero, que nós estamos na Itália, e Chardonnay 30%. E no rótulo do Sei Tremenda, que eu já falei para vocês, é tipo, você é danada, você é custosa. Vocês estão vendo ali aquele desenho, são as brincadeiras que ela fazia, olha que legal, que ela fazia até os 3 anos de idade. Vejam esse lado paterno, esse lado familiar de um produtor de vinho da Itália. E ele está dizendo que dentro também da caixa dos vinhos vai um jogo que é ilustrado com essas, com esses. E que explica como é que o vinho foi feito, o processo de vinificação. Muito interessante questo, spiegare come viene fatto un metodo classico, un gioco da bambini. Sì, io mi ricordo che quando arrivavo a casa la sera e parlavo con i miei figli non capivano mai quello che facevo. Nel senso, non. E allora da sera mi sono messo lì, ero sul tavolo, gli ho disegnato tutto quello che avevo fatto nella giornata. E lì è partita l'idea del gioco, perché non capivano, no? Era sempre, ma no, come no? Ho detto, per fare vino ci sono dei vari passaggi. E così il gioco. O Marco está dizendo que ele chegava em casa e os meninos estavam brincando e ele falava as coisas e os meninos não entendiam nada. E uma noite ele colocou, ficou lá e escreveu, porque vocês sabem como fazer o processo de produção do espumante método clássico. A gente já teve a aula de espumantes de champanhe. É um processo complicado, são muitas fases. Sono tante step per fare um método clássico. Ele desenhou então e fez esse joguinho de criança com as várias fases da espumantização. Então, nós estamos vendo aqui ele só tem essas duas uvas internacionais, que são francesas. Depois nós vamos passar só para castas italianas. E quello lá é um Nestra Brut, justo? Esatto, sì, bravissima. Aqui eu estou trazendo para vocês verem, ele é o segundo, tem de 0 a 6 gramas por litro. Normalmente o mais vendido é o Brut. E perché hai deciso da produrre un extra Brut e non un Brut, allora? Io volevo fare un vino, tutti i vini che faccio, poi tu al Vinitaly hai avuto occasione di assaggiarli, faccio dei vini che piacciono Sì. particolarmente a me, che così se bevendo le posso bere. E a me piacciono i prodotti molto secchi o dolci come il moscato oppure secchi. Dunque questa via di mezzo non mi ha mai affascinato tanto a livello personale. E allora abbiamo deciso di fare un extra brut che secondo me è la misura giusta sia della parte dell'aperitivo, dunque che in Italia l'aperitivo è un rito molto importante. Non so, prima di Sì. andare a cena o di andare a pranzo, sì, magari si ritrova con gli amici al bar o con la compagnia al bar e avevo piacere di fare una cosa che andasse bene sia in quella fase lì dell'aperitivo, sia nella fase della cena, perché poi comunque è un vino che può accompagnare tutto pasto, Ho che può capito. accompagnare tutta la cena o il pranzo. E allora abbiamo con dei test che abbiamo fatto, abbiamo visto che quella era la misura giusta per i gusti nostri personali a accontentare sia la parte dell'aperitivo che la parte del pasto. Quindi non aggiungi quasi niente di zucchero, allora, quasi un pas dosé. Praticamente sì, perché lavoriamo con 2-3 grammi, 4 grammi massimo, che sono poi tante volte quelli che si trovano che magari non finiscono di fermentare in bottiglia, dunque si trovano questi residui zuccherino, dunque aggiunte finali non ne facciamo praticamente mai. Oh, sì. O Marco está nos contando, eu perguntei para ele por que que ele optou por produzir um extra brut e não um brut, como que é o mais vendido em todo o mundo. Ele está dizendo que ele faz os vinhos, é o Rick, ele faz os vinhos principalmente que agradam o paladar dele. Como ele gosta do moscato, que é doce, mas no espumante ele prefere que tenha menos açúcar. E depois ele pensou numa outra coisa que nós não fazemos aqui no Brasil.
O italiano, ele tem o hábito de fazer um aperitivo antes do almoço, ir no bar. O bar é a casa do italiano. Ele vai lá fazer um aperitivo antes do almoço. Então, ele está dizendo que ele fica bem, seja antes do almoço, ou seja, durante o jantar, para harmonizar com qualquer prato. E aí eu perguntei para ele: então vocês não acrescentam quase nada de açúcar? Ele está dizendo que quase nada, que o que tem no espumante dele é quase o que resta, o resíduo de açúcar que não foi fermentado, que restou de açúcar que ficou dentro da garrafa. I brasiliani non hanno l'abitudine di fare l'aperitivo a pausa pranzo, solo di pomeriggio, Marco. Ah. Dopo il lavoro si va a fare l'aperitivo. Estou falando para ele que a gente vai fazer o happy hour, né? Que em italiano se diz happy hour. É bom, então aí tem dentro então do método clássico Sei Tremenda. Tem o Pinot Nero, sono 70%, giusto? Esatto, 70 e 30, 70 Pinot Nero, 30 Chardonnay. O próximo slide vai ser o Chardonnay, que ele usa seja para a fabricação então do espumante método clássico do Sei Tremenda, mas ele também faz o vinho tranquilo. O Esatto. próximo slide tem a Aí é um Chardonnay, aí já começamos, é Languedoc. Yes. Questo è un vino che in Piemonte lo Chardonnay, diciamo, è abbastanza diffuso, è una varietà internazionale, però devo dire che nel nostro territorio è una tipologia di uva che è stata piantata e dà degli ottimissimi risultati, nel senso che sono molto contento del prodotto che esce sul nostro territorio. O Marco está nos dizendo que a Chardonnay se adaptou muito bem ali naquela região, mas siamo vicinissimo dalla Francia, quindi Sì, sarà quello? diciamo che dalla Francia ci sono un centinaio di chilometri e poi secondo me una delle particolarità molto importanti delle Langhe, e questo spiega perché ci sono questi grandissimi vini, c'è una vicinanza alle montagne, al mare abbastanza ridotta, dunque riusciamo a sfruttare le correnti che arrivano dalla montagna, dunque freddo. Io adesso sono sul terrazzo, anche se oggi è stata una giornata di 40 gradi, adesso si sta bene, c'è quest'aria sempre fresca. Dunque c'è questo clima mite che secondo me per la pianta e questa escursione termica dà una importanza, una finezza al vino, ha una Gli buona freschezza. aromi sono Gli aromi, fissati, dove freschezza. mi veniva in mente la parola, gli aromi. Stavo Sì. girando intorno per voler cercare gli aromi, c'è fuori degli aromi molto importanti. O Marco, eu perguntei para o Marco, ele dizendo que a Chardonnay se adaptou tão bem lá na Langa. Aí ele estava perguntando se é pela proximidade da França. Ele está dizendo sim, porque está muito perto. Nós estamos na divisa com a França, são só 100 quilômetros até a França. Mas não é só por isso, porque também na Langa é muito beneficiado pela proximidade, seja do mar, seja dos Alpes. Então, tem as correntes que vêm do mar e as correntes que vêm dos Alpes. Ele está dizendo que hoje eles tiveram 40 graus durante o dia, agora ele está bem lá no terraço dele, está fresco. Fresco vai ser 30 graus, então diminuiu uns 10 graus. Então, e ele estava nos dizendo que isso é muito importante para a complexidade aromática, para que os aromas se fixem. Essa excursão térmica, diferença de temperatura entre o dia e a noite, é que vai fazer que o vinho tenha os aromas mais persistentes e mais complexos. Então, aí começa já, nós já começamos a entender a importância da langa para o mundo do vinho, que eu dizia para vocês no começo, nós podemos comparar um pouco com o que é a Borgonha, um pouco,
Sei d'accordo con me, Marco, quando dico che la langa sarebbe l'equivalente per l'Italia di quello che è la Borgogna per la Francia, più o meno così? Io penso proprio di sì, anche perché assomigliamo molto a questo territorio della Borgogna, dovuto anche al fatto delle radici che ci sono nei produttori sul territorio, nel senso, mi spiego meglio. La Borgogna ha molti piccoli produttori che sono nati, sono cresciuti sul territorio, e il Piemonte è molto simile su questo, nel senso ci sono tantissime aziende agricole, tutte gestite da produttori, scusa, tutte, la maggior parte gestite da produttori che sono da 5, 6, 10 generazioni che vivono su questo territorio. Questa cosa secondo me è molto importante, uno per quanto riguarda l'esperienza che uno si tramanda tra padre e figlio, Senza dubbio, sì. e poi soprattutto io la vedo molto positiva sul fatto di chi viene in Piemonte, soprattutto nel territorio delle Langhe, trovare il produttore, il personaggio che ha vissuto nelle Langhe, che non Sì. secondo me questa è una bellissima esperienza che tutti devono fare. E spero che il Piemonte, soprattutto no la nostra zona, non perda questa tipicità di vendere a questi multinazionali, oppure a vendere a persone non del nostro territorio, perché secondo me la cosa molto molto bella è questa, di venire e trovare persone che sono cresciute e vivono qua. Senza dubbio, è una ricchezza. O Marco está dizendo que eu perguntei para ele se ele concordava comigo quando eu fazia o paralelo entre a Borgonha e a Langa, e ele está dizendo que sim, que tem uma semelhança muito grande, até do ponto de vista humano, porque também na Langa, os produtores, como na Borgonha, estão ali há 5, 7, 10 gerações. Então, é uma experiência que passa de pai para filho. Vocês viram o orgulho dele em dizer: olha, eu não estudei, eu vim trabalhar a terra. Então, e ele está dizendo que a beleza da langa é aquilo que eu dizia a vocês antes, que você vai e fala com o produtor, e o produtor está ali. E uma outra coisa que isso passa para o vinho. É porque não tem aquela vontade de ganhar dinheiro tudo nessa vida. Eu não preciso fazer tudo nessa geração. É um cuidado com o produto, porque eu não preciso enriquecer agora. É uma coisa que vai passar para o meu filho, que veio do meu pai. Estou dizendo anche, Marco, questo fa che tu non abbia tanta fretta da diventare ricco in questa generazione, perché tu hai ereditato del tuo papà e sai che i tuoi figli vanno ereditare da te, quindi non hai tanta fretta da fare tanti soldi. Quindi questo anche dona al vino un po' più di qualità. No, questo è importantissimo. Secondo me è una delle cose più importanti che un'azienda deve riuscire a fare, nel senso fare dei piccoli passi per farla poi crescere nel tempo e tramandarla soprattutto, secondo me, nelle generazioni future, perché poi in realtà il passaggio nostro sulla terra è molto breve, no? Rispetto a tutti gli anni che le viti si coltiveranno e sono state coltivate negli anni indietro. Dunque, se inventiamo una cosa nuova, secondo me è più che sufficiente. Già lasciamo il segno, secondo me. O Marco está dizendo então que ele é de acordo com isso, que não precisa fazer tantas coisas. Se eu fiz uma única coisa, já foi suficiente, porque as vinhas estão ali há tantos anos, então é importante manter essa tradição. Então, isso se reflete no vinho também. E ele tinha dito na fala anterior que ele espera que a Langa, ele. Os terrenos permaneçam com os pequenos proprietários, que são muitos, e que não sejam vendidos para grandes grupos multinacionais, né, como está acontecendo em tantos lugares. Ok, andiamo. Vamos ver o próximo. Agora nós vamos, então, falar sobre aquilo. Eu vado falar um pouco da Enotria, Enotria. Itália, quando os gregos chegaram na Itália e viram que os italianos já tinham madeira para sustentar a videira, já faziam processos de condução, eles chamaram a Itália de terra do vinho.
São cerca de 350 variedades, por isso que eu fico irritada quando que ficam mandando nos grupos aquele lá que tem 10, 20 castas. Na Itália, nós temos 350 que são vinificadas, mas elas são cerca de 800 que existem lá. Das que são, que fazem parte de IGT, DOC, DOCG, são cerca de 350 autóctonas nativas italianas. Então, a Itália é o país mais difícil de estudar, porque é o país mais complexo. Cada micro-região tem a sua uva característica. Tem inclusive uma feira na Itália, em outubro, em Bolzano, que se chama Autóctona, só para vitinhos, para vinhedos autóctonos. Estou contando, Marco, já sei, Andato, que c'è la feira Bolzano que se chama Autóctona? Sì, no, non sono mai andato come espositore, ma so che esiste. Sì. Bem, ele disse que já foi não como produtor, foi como foi para passear. Agora o Marco vai nos explicar a paisagem que ele tem atrás dele, é próprio esse mapa, porque ele nos falou no começo que ele está atrás dele, está a Langa, ou Lelangue, é igual, e o Monferrato. Allora, Marco, spiega per noi cosa è la Langa e cosa è il Monferrato. Vabbè, sono due territori secondo me molto. Si sente male. Non, ti sento benissimo, non ci sono problemi. Dicevo che secondo me sono i due territori più. Scusa, adesso passa una macchina. C'è un po' di Ele está casino, ma. pedindo desculpa porque está tendo movimento de carros lá, mas ele vai explicar para nós que são dois territórios mais importantes do Piemonte, a Langa e o Monferrato. Dunque, Tem moradia no mapa? ci sono la parte, diciamo, delle Langhe, sono forse la zona del Piemonte più conosciuta a livello mondiale per quanto riguarda i vini, perché ci sono il Barolo e il Barbaresco, che sono quelli forse più conosciuti, immagino anche lì da voi in Brasile. Il Monferrato è un territorio, secondo me, molto performante, perché ha soprattutto sulle barbere e su delle varietà un po' meno conosciute, tipo il grignolino, per esempio, mi viene in mente questa varietà qua, che è una Bella varietà, verde, grignolino. diciamo, praticamente conosciuta, no? Forse a livello mondiale, poco conosciuta, e dà delle performance, secondo me, altissime. E sono dei terreni leggermente diversi. Dunque ci sono zone, magari se ci avviciniamo più a Monforte, Serralunga, piuttosto che Barolo, magari che hanno una struttura un po' più importante a livello anche di longevità del prodotto. Sul Monferrato ci sono territori magari un po' più classici per varietà, tipo la Barbera, che dà dei vini molto, dal mio punto di vista, molto, molto, molto buoni. O Marco está nos dizendo que a Langa é onde está Barolo e Barbaresco. É essa área em vermelho que vocês veem entre Alba, Brá e um pedaço de Cuneo. Justo? Cuneo appartiene a Sì, Langa. no, forse la Langa parte un po' dalla zona subito dopo Bra, per arrivare, diciamo, se guardiamo la cartina, la Sì. parte delle Langhe è tutta la parte rossa, dunque all'inizio di Bra, poi su tutto il territorio dell'Albese, dunque dal comune di Alba, tutto quello che gira intorno ad Alba, che sono i comuni dove si coltiva il Barbaresco e il Barolo, e poi si estende questa fascia del territorio delle Langhe sul comune anche di Santo Stefano, Castiglione Tinella, Neive, adesso me ne vengono in mente altri in questo momento. Eu espero que vocês estejam prestando atenção, que eu não vou repetir o nome dos comunes. Marco nos disse que eu perguntava para ele se Cuneo é uma parte, ele disse que não, que começa em Brá, vai até Alba, e dopo ci sono quelli comuni, che pore, Petre, Neive.
Neive, che è questo comune sempre nel territorio delle Langhe, Santo Stefano Belbo, che comunque rimane nel comune delle Langhe, poi Castiglion Tinella. Se poi dopo ci spostiamo leggermente più su, andiamo a finire sul, diciamo, delle zone dell'Alta Langa, che praticamente, diciamo, come si può dire, è sempre stato un territorio dove si coltivavano magari le nocciole, che è questo prodotto tipico anche del nostro territorio, che adesso ultimamente con questo cambiamento climatico che c'è stato, dunque questi alzamento delle temperature, si inizia a piantare anche vigneti in questo territorio dove principalmente si coltivavano nocciole, proprio per questo discorso che le vendemmie sono sempre molto più precoci, sono sempre molto più anticipate, spostandosi su questo territorio dell'Alta Langa, aumentando l'altitudine, si Ah, posticipa un po' la vendemmia. Dunque ho capito. O un Max territorio. nos falou todos os nomes, inclusive Santo Stefano, da onde ele está falando, que faz parte da Langa, e aí vai para a Alta Langa. É, e na Alta Langa, ele está nos dizendo que antigamente era cultivado principalmente a nocciola, que é a avelã, que faz parte da Nutella, né, que todos nós conhecemos. Antigamente era cultivado ali só a nocciola, que é a avelã, mas que com a mudança do clima, com o aquecimento global, cada vez mais os vinhedos estão indo para essa região que é mais alta, e por isso é melhor, porque cada ano que passa a vindima está sendo feita mais cedo. Então, eles estão procurando esses lugares mais frescos. E que no Monferrato, que vocês veem aí, que está nas cores verde, essa outra cor ocre, é produzida principalmente a Barbera, terra da Barbera, e do Grignolino, que não é um vinho, nunca, não sei se alguém escreve para nós se já encontrou, se já tomou Grignolino aqui no Brasil. Então, aqui é muito interessante, esses são os territórios mais falados no Piemonte. Então, não deixem de conhecer a Langa e lá em Santo Stefano tomar um vinho com o Marco. Eu espero fazer isso brevemente, se Deus quiser. O próximo slide. Então, agora a gente situou. Então, agora, quando a gente fala de Langhe, a gente está sabendo onde que nós estamos, onde que é produto, onde é feita essa denominação de origem controlada. Agora, esse é o Nacheta, que é um vinhedo que está sendo raro, que está sendo recuperado, que tinha sido perdido. Marco, fala para a gente um pouquinho do Nacheta. Sim, a Como Nacheta é é que se pronuncia o nome do vinho, Cona? Cona, è il soprannome di mia moglie, e allora ho dedicato un vino alla moglie dopo aver dedicato ai figli. E la Nacheta è questo vitigno autoctono piemontese che ha come punto di partenza Novello, che ci sono stati dei grandissimi produttori che l'hanno sempre. Ci hanno sempre creduto, l'hanno sempre sponsorizzato, e praticamente negli anni Ottanta con l'Università di Torino hanno sperimentato o comunque iniziato la ricerca della Nacheta, e è uno dei vitigni a bacca bianca più particolari in Piemonte. Io infatti mi sono innamorato di questo vino, di questo vitigno, grazie a un cugino che purtroppo è già mancato, e questo mi dispiace Ah, tanto, che ha spiace, fatto sì. tantissime avventure, che si chiama Mauro Gallo, che si chiamava Mauro Gallo, e con lui mi ha fatto conoscere questa varietà e sono rimasto stupito del potenziale di questo vino. Mi ricordo sempre che siamo andati a degustarlo a casa sua, che anche lui ha una cantina, e quando l'ho assaggiato sono rimasto a bocca aperta. Infatti di lì ho detto facciamo qualcosina insieme. Anch'io mi sono innamorata subito di questa Nacheta, l'ho trovata a Grinzane Cavour lì nella enoteca. E Ah. sono rimasto stupito e così abbiamo iniziato questo percorso progetto con la Nacheta.
Marco está nos contando que Kona, o nome do vinho, que estava em cima da etiqueta, é sempre o nome do vinho. Vamos aprender a ler. Estou falando etiqueta, mas etiqueta em italiano, desculpa, é o rótulo. Essa tradução simultânea, vocês vão ter que. Dá para entender, né? Vocês veem que o italiano e o português, eu tenho certeza que muitas coisas do que o Marco está falando, vocês estão compreendendo, e muitas coisas que nós estamos falando, o Marco também está compreendendo, que são duas línguas nativas, latinas. Então, o Kona é o sobrenome da esposa dele, e ele falou que ele conheceu essa casta através de um sobrinho dele que infelizmente já morreu e que ele também é um produtor de vinho e ele experimentou então na vinícola desse primo dele, desculpa. E esse vinhedo ele é originário de um comune que se chama Novello, que é pertinho de Barolo. E eu disse para ele que eu também sou apaixonada por essa casta. Eu tenho. Queria perguntar para vocês, vocês respondam aqui, por favor. Eu acho que está dando uma interferência, eu estou sentindo um eco. Ah, eu acho que é porque eu estou sem o outro aqui. Olha, acho que melhorou, era culpa minha. Melhorou, não melhorou, gente? Não, mas ainda tem um eco. Está incomodando vocês? Por favor, escrevam aqui se estiver incomodando vocês, porque a mim está incomodando um pouquinho. Deve ter. Será que tem alguém com o microfone aberto? Depois eu queria perguntar para vocês que nós já passamos da hora, já tem 13 minutos depois do horário que a gente combinou de terminar, e a gente ainda não chegou nem na metade. O que que nós vamos fazer? A gente vai encerrar rapidinho e eu vou passar por cima dos próximos slides. Ou para vocês está interessante, porque nós ainda vamos falar de Nebbiolo, de Barbera, de Dolcetto, que são todos vinhos que ele produz. Então a Nasceta está aqui, as características dela é um vinhedo, um vinho de guarda, é um vinho branco. E que tem uma sensação de untuosidade em boca, aromas de ervas frescas e de pompelmo, que em português é. Esqueci agora, toranja. Toranja. Então. Queria saber de vocês quantos, se a gente pode ficar mais 15 minutos para a gente conseguir ver o resto dos slides, se está tudo bem para vocês. Vamos passar. Aí tem o primeiro, é um vinho rosé que o Marco produz a partir da uva Nebbiolo. Aqui já temos a Nebbiolo. Cosa racconti di questo? Il rosé è un vino che mi piace molto, è un vino che facciamo con il Nebbiolo, è un vino molto estivo, dunque queste giornate così calde è un vino secondo me ideale per passare le serate intorno a un tavolo. Il Nebbiolo viene fatto nella zona del comune di Santo Stefano Roero, che è un comune sempre del territorio piemontese, spostato a nord del Tanaro, questo torrente che divide un po' le Langhe, dunque le Langhe del Roero, questo territorio nostrano. E è un vino, secondo me, molto particolare, che in Italia, soprattutto al nord, non è molto diffuso, perché i vini rosati sono principalmente quelli della Puglia, la zona del Lago di Garda, e poi il rosato per eccellenza è quello della Provenza, che in tutto il mondo conoscete, sicuramente anche da voi in Brasile. Però il Ma Piemonte. è assolutamente fantastico il rosato fatto da Nebbiolo. E questo secondo me è molto carino come idea da presentare nella gamma Sì. dei piemontesi. Noi andiamo molto d'accordo sui vini, sai?
O Marcos está dizendo, e eu concordo com ele, é um vinho maravilhoso esse vinho rosé feito com a uva Nebbiolo. Infelizmente, ela não chega, ele não chega aqui no Brasil. Ele estava dizendo que normalmente o vinho rosé é um vinho que a gente encontra lá na Puglia, ou então no Chiareto do Lago di Garda, mas que ele adora e que é um vinho perfeito agora para o calor que está fazendo, para você tomar ele bem geladinho com os amigos numa mesa. E aí ele é feito com a uva Nebbiolo, aí temos a foto do cacho de uva Nebbiolo, que vem de Nebbia, justo? Esatto, Nebbiolo? arriva dalla nebbia. Sono uve che resistono molto all'autunno classico piemontese, dunque con questi tempi umidi. Infatti, i Baroli vengono poi vendemmiati nella parte, sono le ultime uve che si raccolgono qui da noi sul territorio. Dunque, normalmente si raccolgono nelle prime giornate di ottobre fino ad arrivare addirittura dopo il 20, il 25. E negli anni scorsi, 25? sì, anche Davvero? a fine ottobre, negli anni scorsi, nei decenni scorsi, si vendemmiavano anche addirittura a novembre, nei primi Ah, giorni è di novembre, sì. abbastanza freddo. Marco, io ho chiesto alla gente perché noi abbiamo. Voglio chiederti se non c'è problema per te che andiamo a finire le slides perché noi abbiamo superato, la gente ti sta chiedendo di finire. Ho visto. Andiamo pure. Pronto? Sì, mi senti? Te ne hai la possibilità di continuare? Sì, io non ci, per me non ci sono problemi. Però se ho visto che Ok. la gente magari abbiamo sforato di qualche minuto, anzi direi di Sì, mezz'ora ormai. ma la gente, perché noi stiamo parlando tante cose importanti per capire cosa è il Piemonte, e la gente sta chiedendo che si può andare avanti, quindi se non è un problema, pretendiamo. No, Oh, va nessuno. bene? Ok, grazie. O Marco falou, gente, que o Nebbiolo, ele é Nebbiolo porque no Piemonte tem muita névoa, nebbia, italiano é névoa. Então, que o Nebbiolo, ele amadurece com as primeiras. Ele aguenta bem a umidade e ele amadurece tarde. Ele estava nos falando que ele, a vindima acontece. Nossa, mas está tendo um eco no meu. Será que é só o meu? Se eu tivesse o slide do. Da uva me ajudava. O da uva Nebbiolo, queria explicar para vocês da uva Nebbiolo, que é com essa uva que é feito Barbaresco e Barolo. O Marco nos falou, quando ele estava falando do vinho rosé, que ele é produzido em Roeiro. Roeiro é cortado pelo Rio Tanaro, que é exatamente quando vocês, quem já foi ou quem vai, quando vocês forem, lembrem de mim lá, façam um brinde para mim, em Barbaresco. Barbaresco é às margens do Rio Tanaro, ele que divide ali a região. Então, ele está nos contando que a uva dele vem de Roeiro, então ele tem vários pedaços de terra em várias localidades diferentes, por isso que é possível para ele produzir tantos DOCs e tantos DOCGs diferentes, porque não é só um vinhedo contínuo, são vários vinhedos em vários lugares. Então, a Nebbiolo, ele nos contou que ela já foi colhida até em novembro. Vocês pensam que na Itália, em dezembro já é inverno, a gente já tem temperatura abaixo de zero. Então, é ela, por isso que ela tem esses taninos, por isso que ela tem essa acidez, porque é uma uva que e essa complexidade, porque é uma uva que a amadurece tarde. Marco, per cortesia. Sì. Loro ti stanno chiedendo perché c'è un po' di eco e tu sei senza l'auricolare. Forse te ne hai qualche. Tu stai sentendo questo eco?
No, non va bene. Forse il tuo volume non sta un pochettino alto. Aspetta, provo a abbassare un po' il volume. Ok, grazie. Então, a Nebbiolo é essa, então, hoje esclarecemos, então, que a Nebbiolo pode ser feito, o Nebbiolo, que é, então, o vinho que ele fez em homenagem àquele menininho lindo lá que a gente viu, que é o cabeça dura. Testa vinsca, já sono dimenticata cosa significa testa vinsca. Sì, l'hai detto giusto, è cabeça dura. Hai imparato portoghese veloce? E esse nebbiolo, guarda, che è nebbiolo d'alba. Dove hai questo vitigno tu? Sempre a Roero? Sì, è questo comune che è Santo Stefano Roero, che è praticamente a nord del Tanaro, che è questo fiume che divide la zona tra le Langhe e il Roero. Sono dei vigneti posizionati su dei terreni sabbiosi, dunque hanno una buona finezza in bocca e un'eleganza, secondo me, molto elevata. Forse sono meno longevi del territorio di Monforte, Serralunga. Sì. Sono dei vigneti un po' più dei vini, scusa, più longevi, però a me Sì. piace tantissimo l'eleganza e la finezza del prodotto che deriva da questo territorio del Roero. Ele está dizendo, então, é a mesma origem, então, em São Stefano do Iroeiro, perto do rio Tânaro, que é aquele vizinho de Barbaresco, para vocês situarem mais ou menos, que é um terreno, então, arenoso, e que isso rende, produz um vinho muito elegante, não é tão longevo como os de Serra Lunga d'Alba, que, inclusive, existem crus de Barbaresco ali, de Barolo, mas que ele é um vinho muito elegante. Quanto tempo si può avere questo vino in cantina, Marco? Ma adesso noi, come storicità nostra, l'annata più vecchia è il 2012 e l'abbiamo aperto recentemente nel periodo di lockdown. È perfetto, praticamente non ha sintomi di stress, di longevità. Ecco. Ah, capisco. E sono vini, secondo me, che durano benissimo una quindicina d'anni se conservati bene. E soprattutto il tappo, che deve essere noi usiamo su questo vino tutto sughero naturale, e questo è un po' il protagonista della durata del vino. Perfeito. O perguntei para o Marco quanto tempo que pode guardar esse Nebbiolo d'Alba que ele produz. Ele está dizendo que agora, durante o lockdown, ele tomou uma garrafa de com 15 anni. Io ho assaggiato il 2012, che è il primo nebbiolo che abbiamo fatto come Marco Capra, era perfetto. E secondo me i primi 15-20 anni, se il vino viene mantenuto bene, secondo Ok. me è il range giusto per la degustazione. Pensa, gente, o que que o Marco está nos dizendo? Questo é interessantíssimo. É, que ele tomou agora durante um lockdown de 2012 e que estava perfeito, e que ele acha que esse Nebbiolo pode ser guardado durante até 15 anos. Um Nebbiolo. E aí nós não estamos falando dos terrenos de Barolo e Barbaresco, que darão maior durabilidade. Duração ao vinho por causa do terroir dos terrenos. Um Nebbiolo pode ser guardado durante 15 anos. Agora, o segredo que o Marco está dizendo está na rolha. Ele usa só rolha de cortiça natural, porque il tappo può portare tanti difetti, não é vero? Rovinarsi, rovinare il vino, fare ossidare. Il tappo è dopo che è uscito dalla cantina, il protagonista è il tappo. Purtroppo di lì in avanti contiamo più poco noi produttori. Il tappo fa un po' da padrone di tutto il percorso del vino quando viene bevuto. E devo dire che abbiamo visto che
la stessa annata di vino aperte insieme, dunque magari 5-6 bottiglie, sono diverse, nel senso che purtroppo questo è un pregio del sughero che dà la particolarità al prodotto, però non ha questa costanza nelle bottiglie. Anche se usiamo tappi selezionati, che selezioniamo anche noi in azienda, grazie ai consulenti che ci seguono, tante volte ci sono diciamo, Variazioni, sì, perché è delle sempre un prodotto della natura, no? variazioni tra una bottiglia e l'altra. O Marco está dizendo que depois que sai da cantina, da vinícola, a grande estrela vai ser sempre a rolha. Que depois que sai, que ele vendeu e que foi comercializada, ele não pode fazer mais nada, que a grande estrela, a durabilidade, quem vai dar é a rolha. E que ele já abriu várias garrafas da mesma safra e tem diferença entre as garrafas, porque por mais que eles tenham controle de qualidade, que os fornecedores ajudem, que ele também tenha um controle de qualidade na vinícola, nós estamos falando de uma substância viva, biológica, cortiça, então vai ter esses problemas. Agora vamos falar rapidinho, um pouquinho para encerrar. Vamos falar da o Dolcetto d'Alba. Sì. Che tem cosa mi può raccontare questo dolcetto? Il Dolcetto è un prodotto tipico del territorio, forse il più classico, quello che bevevano i miei nonni a pasto tutti i giorni. Era proprio il vino, e ancora oggi il vino quotidiano per eccellenza. Dunque ha un buon tannino, dunque ha un tannino abbastanza marcato, e una gradazione alcolica media non troppo alta. Dunque si riesce a pasteggiare quotidianamente con questo prodotto, che io lo trovo molto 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 interessante. O Marco está nos contando que o Dolcetto era o vinho que o avô dele tomava todos os dias nas refeições. Ele não é, ele acha muito interessante, é um produto mais típico do território, tem uma boa acidez, bons taninos e é um vinho interessante. O próximo que a gente tem é o Barbera. Barbera d'Asti, DOCG. Questa Sì, questa andiamo sul territorio dell'Astigiano, dunque a Castiglione d'Asti, questo comune della provincia di Asti. E la Barbera, secondo dal mio punto di vista, è uno di quei vini che si può bere giovane, si può bere vinificato semplice, dunque magari in acciaio con dei profumi molto più fruttati, oppure possiamo fare dei grandissimi vini. Vini affinati in legno, longevi, con delle caratteristiche anche a livello olfattivo molto molto importanti. Io lo vedo uno dei vini piemontesi con il miglior rapporto qualità-prezzo. Questo qua è il prodotto, secondo me, che rappresenta il Piemonte sul vino giornaliero, sul vino anche di grandi occasioni, ecco. È un'uva molto versatile. Ele está dizendo que é um vinho muito versátil, que tanto pode ser um vinho que é vinificado em tanques de aço, como ele pode ter passagem em madeira, tornando ele mais longevo, com aromas mais interessantes. Então, ele acha o vinho super versátil para o dia a dia e para ele é o vinho de melhor qualidade e preço. Quais são os preços do Barbera sem essa passagem em lenho? Pode dire? Diciamo il prezzo del Barbera in Il cantina, listino esatto, in cantina, sì. in cantina sui 12 euro per la doppia D, per questo che stiamo vedendo adesso sulle slide, e sulla riserva sei circa sui 18-17 euro per le riserve. Eu perguntei para ele o preço, porque eles vendem, comercializam na vinícola. O Barbera d'Asti é 12 euros, esse daqui que nós temos no slide, que é o Doppia D, e o que tem passagem por madeira, 18 euros, que é o próximo do slide, que é o Superiore, esse 52.
Esatto. Barbera d'Asti superiore perché c'è passaggio in legno, giusto? Sì, questo qua fa praticamente un anno di permanenza in legno per poi essere poi affinato in bottiglia. È un vigneto sempre nel comune di Castiglione. La differenza del Barbera d'Asti WD, questo, i vigneti hanno un'età superiore e un'esposizione a sud pieno, dunque una resa molto bassa in vigneto con una resa molto molto alta in bottiglia a livello qualitativo. Marco está nos dizendo então que a produção é muito pouca produção no vinhedo, eles produzem pouco por planta, então ele tem uma qualidade elevada e ele passa por um ano envelhecendo em madeira e depois também na garrafa antes de ser colocado em comercialização, e isso vai trazer aromas de baunilha, de cacau. E agora nós vamos encerrar com o Moscato d'Asti, que é a menina dos olhos do Marco. Sì, il Moscato d'Asti è forse il prodotto più tipico del nostro territorio, il prodotto che secondo me è quello forse che si sposa di più con i brasiliani. E questo, il fatto di fare festa, vedo sempre questo vino nelle occasioni di festa, è un vino versabilitissimo, nel senso che è un vino super versatile perché si può abbinare a fine pasto, che questo è il suo classico. Che succede quasi sempre, abbinato nelle festività, dunque panettoni e tutti i dolci che mangiamo nelle festività. E poi è un vino, secondo me, che a metà pomeriggio è il vino ideale. Al posto della birra, è uno di quei vini che ti dà veramente delle soddisfazioni, perché è un vino fatto. Dunque c'è un vino che viene fatto, dunque c'è tutto un percorso della vinificazione, tutto, però poi è semplice, è un vino che piace a tutti, dai miei figli che hanno 7-9 anni lo bevono a persone che Però. hanno 8 anni. Sì, i miei figli si portano nel vasco sotto in cantina e sanno che c'è il moscato, aprono. O Marco tá falando que ele acha o Moscato d'Asti que é perfeito para nós brasileiros, porque ele associa esse vinho com momentos de festa, seja no final das refeições com um doce, seja também nas festas de Natal com panetone e no happy hour, no final da tarde, no lugar de uma cerveja, tomar um Moscato d'Asti geladinho. E ele diz que dá até para os filhos dele, que tem 6, 7 anos, por isso que eu ri. Ma in brasiliani, piace loro i vini potenti, i rossi, sai? Qua in Brasile il 90% del vino che è venduto è rosso. I Ah. Ma brasiliani piacciono i vini potenti, sì. questo è interessante, secondo me. Io poi dopo mi immagino il Brasile da italiano medio di come sono io. Comunque le spiagge, questa cosa delle feste sul mare, e vedo benissimo Vino come rosso, ma be bevono vino rosso alla anche le spiaggia. spiagge d'estate. Bisognerebbe provare a iniziare col moscato. Secondo me potremmo aver successo e cambiare una moda di uno stato. Eu tô falando pro Marco que essa imagem que ele teve dos brasileiros, ele disse que nos imagina na praia tomando Moscato d'Asti geladinho. Tô dizendo para ele que 90% dos vinhos que a gente toma aqui no Brasil são vinhos tintos, estruturados e potentes. Então a gente encerra com o próximo slide, só para mostrar para vocês um cacho do vinho moscato, com esses aromas de flor branca, de pêssego, de sálvia. Marco, noi vogliamo ringraziarti tantissimo per essere qua con noi questa sera, è stato bellissimo. Ti ringraziamo della disponibilità, perché siamo un'ora e mezza che siamo qua. No, Grazie mille. grazie mille a voi, grazie mille alla possibilità che mi avete dato. Spero di attualmente in Brasile non abbiamo clienti, diciamo importatori direttamente. Spero di riuscire a commercializzare il nostro vino in Brasile. Uno, perché è uno stato comunque molto divertente e le persone sono molto solari. E la seconda cosa, così ho la scusa per venirvi a trovare in Brasile.
Quando me più que vendere vuoi venire. Ecco, Marco bravissimo. tá falando que Che non sono mai venuto e mi farebbe molto piacere Vai, mi venire. chiama, Laura. Vieni a vender i tuoi vini qua. O Marco tá dizendo que ele ainda não tem. Desculpa. Que ele ainda não tem um importador no Brasil e que ele espera de encontrar esse importador, porque ele quer vir ao Brasil conhecer, porque nós somos assim, a imagem que nós brasileiros temos para os italianos é que a gente é sorridente, é alegre, solar. Então ele diz que além dele vender o vinho, vai ter uma ótima desculpa para vir ao Brasil. Eu estou dizendo que ele é nosso convidado. Marco, grazie tante, grazie mille di essere qua con noi. Muito obrigada a todos vocês que tiveram com a gente e grazie di tutto che ti hai fatto capire e imparare questa sera. Grazie mille a voi, spero di vedervi presto in Langa o io incontrarvi presto in Brasile. Grazie di tutto, grazie di cuore. Marco agradece e continua nos convidando para que quer nos ver logo lá na Langa ou então vir aqui no Brasil. Tchau, Marco. Ciao, a Grazie. Um presto, grazie brinde. mille di tutto. Quindi. Gigi. Tchau. Tchau. Tchim, tchim. Tchau. Eu queria dizer para vocês, se vocês tiverem. Eu estou sentindo muita falta, muita saudade do nosso Google Meet que a gente conversava. Eu sinto muita falta de conversar com vocês. Eu queria propor se vocês quiserem fazer uma degustação do Barbaresco, nós podemos fazer a degustação técnica na próxima terça-feira, às 8 horas. Então, uma boa noite, obrigada então a vocês. Até a próxima vez, a gente se fala lá nos grupos. Boa noite, obrigada.